The ancient Greeks once said, a society grows great when old men plant trees whose shade they know they shall never sit in. Tend to be careless, but we have to rise to the task together. It's up to all of us to sow those seeds, and it's up to us to nurture them towards growth. Creo is not just another company. With Project Resolve, we are building the path to the future. Follow us into a new era, a utopia for all mankind. With every launch, we're healing our planet, restoring its natural shield, a return to the green world we remember, where our children can once more play in the sun. Ah, então, eu mandei o convite mais para tipo avisar que eu queria entrar, assim, acho que esqueci de falar. Now Creo is making it a reality. Together, we're strong. Podemos voltar lá. We can make a change. Não, beleza. Aí você me chama lá? Valeu. Então, alguém precisa me chamar. Eu não consegui entrar, cara. É, eu vou conseguir também. Mas aí eu faço fácil. Mal. Não, não. Pode chamar aqui no celular. O pessoal tem. Eu aqui já tem seus celulares e tudo junto. Cadê a fúria? Tô transmitindo o The Surge agora. Eu vou dar uma olhada. E I'm glad to see you. Me chama de volta. Or at least you think you do. Everywhere you turn, we're later. E você viu que a gente tá com Shadow Warrior agora? Eu vi, cara, ele baixou direto, não tem nem calor, não. Ele já saiu baixando aí. Caramba. But for so much more. And that's why you're here. E agradecimentos ao pessoal da Devolver e Nelson Alves e Bruno Arruda que descolaram o código pra gente do Nós Nerds. And of course, programs like Project Resolve that benefit us all. Creo not only wants to change the world, Project Resolve, we aim to save it. There's no divide here. At Creo, we're all in this together. The welcome to your new life as part of the Creo family. Final stop. Russo Station. Exit to the right. Quem encontra quem? Fala, galera. Fala, cara. Vocês estão no Injustice, é isso? Não. Caramba. Tá. Ó, eu tô transmitido pelo Beam e o áudio do grupo tá aqui, ó. Ah, tá. Não, é Beam. Não, o Twitch é pra ver a luta. Campeonato. Tá rolando um campeonato, um jogo, tá todo mundo fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Nossa, mas tá com um retorno alto de alguém aí, hein, cara. Ah, é o Goiás. Não, é o Goiás.
Baixa a TV, Goiás. Baixa a TV, Goiás. Welcome to registration. Creo believes in the right tool for the right job and the right person to wield it. Lá vem ele. Peraí, deixa eu só fazer um negócio. Tem sempre alguém que pergunta. First day on the job? Don't be late. Sure. Microfone, câmera, bate-papo desativada. Tá. Ô Edu, você que tá assistindo a transmissão aqui? Tem alguém me assistindo, cara. First day on the job? Don't be late. Sure. Please choose from our two currently available positions and form an orderly queue. You will receive your personal work gear voucher. If you like living life in the fast lane, Creo provides you with the highway to success as a field technician. Light, versatile, state of the art. Gear up and save tomorrow today. Fala Edu, cara, eu saí do grupo porque tá muito barulho aqui, tá atrapalhando o jogo, The Surge. Como eu quero gravar aí pra jogar no canal, achei que ia ficar ruim aí, mesmo fechando o áudio aí, tá me atrapalhando no jogo. Mas manda um abraço pro pessoal aí, falou. If you believe you can move mountains, Creo has the job for you. Because as a heavy operator, you can literally do that. Pure power, relentless performance. It's not all rocket science here. We need workers that are grounded. Can you see a solution before there's a... Installation program running. Program complete. Patient sedated. Initiating surgery. Implanting neural link. Nossa, tenso.
critical error is evident. Fala, Edu. Quer que eu jogue o áudio dentro do BIM aqui? Ah. Tá, stamina, vida. Ah, beleza. É, ó, tô gostando do jogo, cara. Tipo, começou agora, assim. O bom é que o combate é parecido com o do For Honor, que você ataca com L, R e com o botão e o trigger da direita. Mas ainda não peguei a manha de esquiva. Ah, então, é que eu peguei... Você escolhe classe, né? Tipo, o Heavy e o... E o Leve. Eu escolhi a classe Leve. Não sei porquê. É. Não sei, como eu não gosto... Eu acho o Dark Souls meio pesadão. Eu falei, ah, não... Não tô afim de pegar um cara pesado. Vou pegar o mais leve aqui mesmo. Cara, bonito assim, tipo, estilo apocalipse. Depois você dá uma olhada no começo, cara. Você é um cara de cadeira de rodas. Aí você chega lá pra essa empresa aí que faz uns implantes, uns exoesqueletos. Aí tipo, dá alguma merda na cirurgia e você acorda no meio do nada aqui. Não explica. Entre os inimigos mais próximos, use o R. Tá. Porra, não tá dando lock. Então, diz que trava, mas num left trigger, não pare. Ah, você tá valendo? Ah, caraca, eu preciso recuperar energia aqui, ó. Já tô quase morrendo. Inspetor médico. Novo implante adquirido. Bom. Aperte para abrir a mochila. Implante equipado. Um detalhe, né? Equipado arma, só tem essa porra aqui. Organizador. Ah, tem esse. Caraca. Energia. Com. Entrar como? De dois jogadores? Não, acho que ele é single player só. Não vi nada de multiplayer. Med Centro. Ó, tem duas pessoas vendo agora. Seu núcleo de energia parece estar com defeito. É necessário um núcleo de energia funcional para usar todas as funções. Entre em contato com o fornecedor. Se fuder, tipo... Ligando no saque. Armazenar, mudar aparência.
quem que é o cara que tá aí, chamou Zama? Pera aí, mano, tá fechado. Mas o áudio... tá fechado. Meu cara ficou lento, cara. Ah. Visite a sede de operações para montar o item e mudar seus implantes. Ei, rapaz. Isso aqui não parece coisa boa, não. É, deve ser o chefão da... Tem botão de correr. Opa, mais coisa aqui. Quando estiver focado, mova para marcá-las como alvo. Ah, isso que eu queria fazer. Eita! Ah, mova para focar na cabeça. Já tá, apertei o foco. Tô movendo. Braço direito, corpo, cabeça. Ah! Ei, rapaz. Sei, eu queria pegar a arma do cara, pô. É, eu devia ter mirado no braço. Bônus vital. Pegar. Novo implante. Ah, implantes. Bônus vital. Não tá liberado? Ah, pera. É, eu tenho que trocar aqui. Tem que escolher. Consumo de potência do núcleo. Trocar implante no Med... Ah, só dá pra trocar no Med Centro. Tá. É, posso voltar lá. Bom, ataque a parte do corpo desprotegida para causar mais dano. Só deixa eu ver um negócio. Opções. Sincronização vertical dial. Pera aí, mover R pra... Focar na cabeça do inimigo, você precisa mover para... Não, mas tá... É porque eu inverti o Y. É, agora sim. Corpo, perna direita, braço direito. Qual parte do... Essa em azul, né? Mas eu quero pegar esse braço dele aqui. Opa, acertei esquiva. É, acho que não vai dar pra pegar.
É meio que For Honor isso aqui. Ah, morri, caralho. Que bosta. Já. O segundo inimigo. Não. Conquista. Eu voltei. Morreu pela primeira vez. Sacanagem. Os caras. Ah, eu tenho 2 minutos e meio pra voltar onde eu morri, cara. Senão eu perco a sucata que ficou, ó. Caralho, morri de novo, velho. Cruel, será que eu vou ganhar outra conquista? Tipo, parabéns. Isso é ruim demais. Happy to help. Your rig has been damaged. Pô, será que eu perdi aquela sucata que tava ali, ó? Tá, eu perdi. Use eletroelevadores para chegar em outras áreas. Mas como é que eu ligo a porra do eletroelevador? Ah. Ó, eu vou desligar o bate-papo aí. Se alguém mandar mensagem, você me avisa, porque tá atrapalhando demais. Ah, não. Também tem 2 pessoas aqui, cara, relaxa. Ah. Tá, pressione para focar. Pô, eu queria pegar o braço do cara aqui, velho. Eu acho que como tá no começo, ainda não tem aquele esquema de... É. Braço esquerdo. A barra em cima é de stamina dele. Não, não. A vermelha é de vida, a verde é de stamina. E o inimigo é a mesma coisa. É. Sala de montagem. Tem alguma coisa aqui. Alguma coisa. Damn it, why don't you listen? You need to upgrade your power core or replace it, otherwise you ain't getting through that door. If you keep trying to overload it without the proper power capacity, security is gonna end up all over your ass. We've come too far to get caught now. Those implants are worth thousands. This is our golden ticket out of here, man. Don't screw it up. Cabeça tá desprotegida. Nada aqui de volta. Caralho!
Porra, pra que essa violência, velho? Querida, retorna ao Med Centro. Opa, tem um cara aqui, ó. Os braços desprotegidos, é. Pilha pequena de sucata de material raro, boa. Vamos voltar ao Med Centro. Good to see you. Pô, legal. Ah, mas porra, é legal, né, cara? Ah, negócio. Falha solucionada. Opa. Ah. Fora o suficiente, você pode aumentar o nível absoluto de potência do núcleo. Todos os equipamentos. Ok. Aumentar a potência do núcleo. Boa. Agora eu consigo colocar. Tá, consumo de potência do núcleo. Aumenta sua vida máxima. Opa, boa. Recupera vida. Exibe a barra de vida dos inimigos. Ah, isso aqui é bom pra caramba. Connection to database restored. Checking database. Gear voucher detected. Sim. É, são pelo menos 5 caminhos pra cada um. Recuperar vale. Opa, diagrama desbloqueado. Primeiro dia de trabalho. Adquirir um equipamento para o trabalho escolhido. Pressione A quando todos os componentes necessários e você poderá montar novas peças que você deseja montar. Ah, entendi. Eu tenho só duas peças aqui, ó. Tenho o braço e a perna. E eu preciso de mais duas pra montar um equipamento. É. Ah. Aprimorar. Olha. Também pode aprimorar equipamento, aumenta seu grau. Ok. Aprimorar a perna de início. Ah, mas eu nem tô. Ah, e precisa tipo. Precisa 2000, tenho 340. Esquece, não dá pra fazer nada aqui. Please remember, safety at work is our highest priority and should be yours. Ah.
que agora eu consigo acionar o elevador aqui, ó. Use o terminal ao lado. Peguei pilha. Ah, ele que tá vendo? Ah, é o Fernando que tá em todas. Welcome, Warren. Ah, beleza. Beleza. Have a nice day, Warren. Pô, cara, eu vi o como é que diz? O Arnaldo falando que o gráfico desse jogo era de 360. Ah, sei lá, não é o melhor gráfico que eu já vi na minha vida, mas tipo, eu não achei ruim assim. É, minha TV é 720, né? Então não dá pra... Opa! Ah, finalizei, você viu? Ah, mas ainda não consegui pegar a arma do cara. Eu acho que agora vai dar, peraí. Peraí. Danifique e arranque armas da parte do corpo com armadura. Braço direito pra pegar o equipamento do cara. E aí? Cadê o equipamento? Ah, iniciar uma sequência de finalização não garante sucesso de decepamento. Ah. Ó, braço esquerdo. Esse braço aí, ó. Não, eu quero esse braço direito. Ah! Decepou? Não. Tem que, meu, descer muito cacete nele. Pera. Na cabeça. Eu vou focar na cabeça e vou tentar arrancar a cabeça. Pô, tô quase sem energia, Edu. Você não avisou? É.
mas é como o meu cara é ágil, recupera rapidinho. Matou? Ah, droga. Porra. Quero decepar alguém, velho. Sobrecarregar circuitos de energia. Tá, mas onde? Aqui. Beleza, abriu a porta. Gostei desse braço do cara. Decepou, yes! Proficiência de arma aumentou. Arma adquirida. Não, aqui ó. Impacto. Ó, essa aqui é a arma que eu tinha. Impacto médio, velocidade média, variação de muito baixa, ganho de energia mais 40. Só a velocidade de ataque fica, ó. Ó, oh. Oh, eu tenho isso aqui, ó. Que porra é essa? Sei lá. Equipamento do braço direito. Ah, dá pra colocar aquelas porra. Ah, já dá pra equipando. Da hora. Mas acho que eu tenho que voltar no Med Center pra salvar e recuperar as coisas, né? Mas será que vai voltar todo mundo aqui? Pô. Tipo, é isso que pode nesse jogo, cara. Armazenar sucata. Aumentar o núcleo de potência. Só aumentar de novo. Boa. Implantes. Tem outros implantes? Não. Tá. Have a nice day, Warren. Mas cadê o... a outra arma aqui? Não dá pra eu sucatear isso aqui? Equipar, favoritar. Não sei. Acho que não. Ajuda. Podia sucatear, né? Arma. Good to see you. De montagem. Aprimorar, armazenar. Não. Ah, cara, uma hora meu inventário vai encher e eu vou ter que me virar, né? Please remember, safety at work. É estranho, né, cara? Eu podia, tipo, transformar em sucata isso aqui. Será? Ah, saco. É.
Agora sim. Vibrocortador. Dano 20. Não, outra que eu tenho é melhor. Peças quebradas. Consumíveis. Sucata. Diagrama. Isso aqui eu já peguei tudo. Aprender a dar defesa, só que eu fico apertando o L pra dar defesa por causa do For Honor. É. Ah, mas é o problema de estar jogando 6 jogos ao mesmo tempo, né? Chance dela ser arrancada, tá? Isso eu achei bem legal do jogo. Pressione enquanto corre para saltar. Boa. Nossa, isso é chato. É, eu tô ligado. Ataque inimigo pra acumular energia, gaste energia para implantes e blá blá blá. É, eu quero ver se tem mais alguma coisa aqui embaixo. Não tem mapa. Ah, vou voltar lá mesmo. Liga de tungstênio. Pô, se tivesse um modinho co-op, hein? About the exoskeleton program. He's refused to have the implant surgery. And we've explained it's hardly invasive, even offered to double his bonus. Oh, perna, perna esquerda, perna, perna esquerda aqui. If he poisons the others, it could put us months behind schedule. It's amazing. He doesn't see it as making his job easier. I recommend termination. Yeah, we put up with too much of his trash talking. Boa. Ó, peguei perna esquerda. E agora eu posso
colocar proteção na. Ué, acabei de pegar, porra. Que pena. Ah, tá quebrada essa porra. Que implante novo que eu peguei. Retarda a perda de energia. Isso é legal. Porra, eu tinha pego perna esquerda. Acho que tá quebrada. Ó. É, preciso voltar pra estação, mas não vou voltar agora. Ba, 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 ba. Opa, que é isso? Ah, tá. Tá vendo que tem um 55 aí? Tá vermelho? Quer dizer que eu não consigo dar um overload aqui no terminal. Atalho para se recuperar, concentrar ou montar equipamentos. Ah, boa. I can't believe they just fired Dr. Chavez. Tipo, aqui é um atalho para minha. Ah, olha que legal. Eu volto para a base, mas eu corto o caminho lá para frente. Estação armazenar sucata. Vou tentar colocar aqui. Implantes, traje. Cara, acho que eu vou aumentar esses núcleos de potência aqui, ó. Espaço de implante desbloqueada. Boa. Tá. É pra que eu tô gastando sucata nessas porra aqui. Aprimorar. Isso aqui é perna o quê? Direita ou esquerda? Ah, não sei. Vai ser mesmo. Ah, não vai. Tem que... Não sei, cara. Have a nice day, Warren. Fui lá. Ah, tudo bem, eu vou. Né, não faz mais isso. Aquilo lá é só no começo do jogo. É, vou. O que que ele tem? Perna esquerda. Finalização. Vamos ver se agora rola. Pô, não tem, cara. Inventário, peças quebradas. É. Não entendi ainda, cara. Ó, tem dois negros aqui agora. Cacete! Acabou, cara. Acabou comigo. Peças de reciclagem quebradas aqui. É. Ainda não entendi direito, cara. Ah, peraí, preciso recuperar minha sucata perdida. 135 de sucata. Vamos ver se eu recupero. Puta, correr gasta stamina também. Óbvio, né? Cadê? Foi por aqui que eu morri, né? É. Ah, recuperou sua sucata.
Ô, gente. Cara, eu tô quase uma hora no jogo e eu tô tipo, na primeira fase ainda, cara. Assim, mas tipo, na bica da primeira fase, cara. Tava descendo o cacete no cara. Take care. É, uma quantidade grande de sucata. Não sei. Que benefício. Ah, o cara tem armadura em tudo, cara. Peraí, tem mais alguém aqui? Tinha que atrair o cara pra cá. Você viu, cara? Ah! Ah! Vai se fuder, cara. Porra. É. A câmera tá boa aqui, não tá? Eu nem vi como é que tá. Tá. Be careful out there. Ah, é porque eu tô sendo iluminado pela tela. Meu, eu vou pegar a sucata e vou sair correndo. Não, vou sair correndo aqui, meu porra. Não, não dá, esses caras não dá pra brincar, porra. Não, deixei os caras pra trás, ó. Perdidão. O que, que eu abri aqui, ó? Ah, abri outra porta aqui, ó. Abri a porta aqui, já achei outro atalho. Ó, esses negócio de atalho é legal, cara, é bom. Eu posso chamar um dos caras aqui, meu, mas tipo, não dá. Ah, ó, tá vendo? Tem um negócio ali, ó. Vou tentar pegar lá o bagulho. O que que apareceu aqui no sinal? Pô, como é que eu chego lá, velho? Eu vou aqui por trás, ó. Não. Ah. A cabeça dele tá desprotegida.
Opa, derrubei. Quanto que deu a sucata já? Peraí, deixa eu trocar o lugar aqui do coisa. Você pode consumir pilhas de sucata do seu inventário para ganhar mais sucata imediatamente. Cadê pilhas de sucata? Porra, ganhei sucata pra caralho. 2000 cacetada. É, deixa eu só jogar isso aqui pra cima, porque isso aqui vai tá me atrapalhando o chat. Tá, agora tá um lugar que não atrapalha. Do you require assistance, Warren? Armazenar sucata. Equipamento do corpo. Nada. Que beleza. Perdi tudo que eu tinha, é isso? Não, aprimorar. Então, um aprimoramento consumirá tantos. Ah, eu preciso de hélices pneumáticas que eu não tenho. É, tem uns. Mas ó, dá pra entrar aqui no Med Centro e aumentar esse negócio aqui, ó, minha potência do núcleo. Que até agora eu não entendi o que faz, acho que aumenta a vida. Please remember, safety at work is our highest priority and should be yours. Ah, meus amigos, né? Tá. É, então. Ah, cara, eu tô bolado que eu não consegui pegar esse negócio aqui ainda. Ah, talvez aqui por trás, ó. Peguei alguma coisa. É. Ah, filha da puta! O cara veio atrás. Não. Calma, cadê o cara? É, então. Perna direita, perna esquerda. Arranquei a perna esquerda. Yes. Só que tá destruído. Oi? Ó, peça quebrada, tá destruída. É, não sei, vou voltar lá ver se eu consigo. Ó. Não, mas. Não, calma, mas ó. Tá, não, tudo. Ó, mas pô, eu tô com 900 de sucata, cara. Mil e pouco. Tá, vou tentar limpar a área. Vou chamar um por um, é isso? Essas execuções são muito da hora, hein? Um equipamento de cabeça de início destruído. Diagrama de equipamento. Ah, agora eu consigo bolar lá o equipamento. Não, eu já.
Tá, pera aí. Tá. Vamos lá, um por um aqui. É. Tô chamando ele aqui, ó. O cara tá meio travado lá, ó. Sai daqui, tem que sair daqui que tem um cara nas minhas costas. Ó, veio aqui, veio aqui. Uma cabeça aqui. Tem nego mais pra cá? Tô chamando. Yeah. Eu também faço isso? Faço, caralho! Destruído. Colecionador de cabeças aqui. É. Ah, ó, tem outro cara ali, ó. Pô, se eu der um pulo e... Não, pera. Mais uma cabecinha pra coleção. E o que que é isso aqui? Regenerador plásmico. Novo implante adquirido. Injetável que recupera. É esse aqui? Não. É. Ah, é só no Med Centro que eu coloco. Tá. Aqui é pra descer, né? Não, descer é treta. Não, tem que entrar aqui, ó. Aqui tinha mais um, não tinha? É, mas por onde? Ah, qual o cara aqui, ó? Escondidinho. Fica no... Ah. Thank you.
Tá, agora eu limpei a área, mas... não consigo... não... opa, aqui não subiu? É, tem que dar um... ah, tem que dar um jeito de subir lá, ó. E de lá cair. Ah, já sei como eu faço. Eu devo ter que subir por ali, ó, de algum jeito. Mas acho que não é agora que eu vou conseguir acessar esse negócio. Não tem nada aqui, ó. Tem nada pra subir. Porque às vezes tem aquelas coisinha pra subir assim. Não... é. Aqui tinha. Opa! Não, esses caras não. Chega. Não, vou voltar, vou guardar minhas coisas lá. Eu tô com zero de boost de energia aqui, tem implante pra colocar, não quero perder tudo isso aqui não. Shouldn't you be at your designated work site? Ah, cadê? Aprimora. Montagem. Que é isso? Cabeça de lince. Braço de lince, perna de lince. Ah. Foi construído equipamento cabeça de lince. Boa. E essa aqui, disse a perna direita ou esquerda não, né? Pera, então vamos ver. Cabeça de lince. Ó. Oh! Agora sim, ó. Isso aqui consome sucata. Ah, peraí. Inventário. Consumíveis. Ok. Mede centro. Não, o que que você fala? Mas não tenho, cara. Tem as pernas aqui, ó. Não. Então, mas falta regulador de força. Ah, eu vou subir de nível aqui porque... aumenta, ó, 113,85. É, vai aumentando minha vida. Aumenta 1 de vida. Happy to help. E se eu sair agora, ele salva, será? Acho que salvou, né, no ponto que eu tô. Não. Ah, não. É, no Med Centro lá. Então, agora eu abri aquela porta lá, não tô a fim de enfrentar todo mundo, mas eu quero dar um jeito de... ó! Oh! Chupa, negão! Eu quero ver o que tem aqui embaixo. Esse braço é bonito. Ah.
Nossa, você viu o combo? Ganha até conquista. É. Sei lá, matei um inimigo. Depois eu vejo a conquista certinho. Não, é usando, não sei, em uma área não sei das quantas, usando não sei o que, sei lá. Quer ver? Eu vou até te falar o nome da conquista aqui. Oh, tenho 5 já. É luz azul. Matou um inimigo em uma área escura usando o Aster Spectre Bite. Quem que está falando aí? Ah, com meu primo? É, Bruníssimos, é mesmo. Vista um equipamento de corpo para usar essas luzes. Mas eu não tenho equipamento de corpo. Mas tem umas coisas lá no fundo. Caraca, o bicho atira. Sei lá. Até me perdi agora. Acoplagem única nível 4. Tem corpo, não. Eu peguei alguma coisa aqui, não. Ah, esqueci de colocar o implante quando eu tava lá. Puta que vacilo. Não, eu tenho 5 implantes agora. Ah, é verdade. Matei já? Help. Socorro. Não sei, cara. Pô, aqui dá dano. É. Calma, eu vou buscar minhas coisas. Implantes, vamos botar o implante que falta aqui. Come back anytime. Regenerador plástico. Tá fácil aqui, Edu. Ah,
Aí eu atravesso todo mundo aqui, ó. Passo um, passo outro. Não, não vou, ó. Recuperei minha sucata. Pô, como é que eu passo aqui, porra? Mas alguém pediu socorro. O que que faz esse implante? Injetável que recupera a vida por 30 segundos. É o que eu falei. Aí vai ficar recuperando, pô. Não, vou conseguir. Quando tem 820 de sucata, é muita coisa pra deixar pra trás. Já tiver a paradinha aqui. Pronto. Não, vou fugir daqui, meu. Não dá pra passar no ácido, porra. Ah, cara, acho que eu tenho que voltar aqui depois. Uma hora que tiver alguma arma diferente, cara. Porque... Ah, opa, peraí, tem um mapa aqui, ó. Ah, peraí. You are here. Ah, não sei. Mas eu sei que não é aqui pra baixo, não. Eu vou levar minha sucatinha de volta, porque deu muito trabalho essa porra. Então, e também eu tô sem coisa no corpo pra... Como assim? Ah! This is not a scheduled break time. Tá, agora a gente armazena a sucata. Ah, talvez dê pra comprar alguma parte de corpo aqui, ó. Ah, faltava braço, não faltava pra mim? Ah, mas falta... Tem peça aqui. Ó, tem outras armas aqui, ó. Não, é. Ah, mas essa é melhor. É. Mas ó, essa aqui, se você ver, ele tem impacto maior, velocidade de ataque mais baixo, ganho de energia mais alto. Eu vou nessa aqui. Eu não tenho, é uma arma só por baixo. Ah não, equipamento do braço esquerdo. Só que tá tudo quebrado. Bom, eu vou seguir meu rumo aqui. Cadê implante? É isso aí, injeta uma solução que se espalha pelo corpo, tá? É. O que que tem no nível 25? Entendi. Mas ó, tá mais fácil matar essas crianças aqui, ó. Abrir essa porta. É, essa porta aqui que leva pros meus amigos lá.
vamos seguir por aqui, porque é o que nos resta. É. É. Mais um amiguinho cabeçudo aqui. É uma bandeira, ó. Caraca. É, eu sei, mas eu... Droga, quase. É que o bicho tava atirando em mim, cara. Ele tá dentro do ácido. Eu falei, meu, como foi? É, e é um robô, né? Tem 374. Ah, não, ele avisa, ó, tá vendo? A sucata perdida. Cadê essa nave, filha da puta? Olha. Não tem outra sim. Célula. Opa, novo implante adquirido. É, não dá pra colocar, mas... Peraí, cadê? Regenerador plásmico. Aqui, ó. Consumo de... Aumenta a energia máxima. Mas pra que serve energia? Ah, a energia é pra abrir as portas. Ó, aqui tem uma escadinha, mas eu acho que se bobear aqui eu subo, será que não? Não. É. Possivelmente. Opa. Já recuperei. Só na cabeça. Tem alguma coisa aqui? Great news, guys. We finally got the new gear assembly unit down here. And not a moment too soon. The old one was spitting out worse trash than what you put in. For now, though, you'll have to manually unlock the schematics on your local accounts, at least until they update the interface. The rest is business as usual. You know, pick what you need, make sure you got the proper materials, and hit OK.
Ah, eu dei a volta ali. Tem outro ali atrás. Ah, filha da puta. Tem mais um ali na frente, ó. E aí, eu subo a escada ou eu venho pra cá? Será? Ah. Ó, tem um carinha ali. Acho que eu tô em outro lugar, cara. Opa, esse cara tem corpo, ó. Eita merda, tem dois. Caralho, uma porrada eles me mataram. Não, foi uma só, cara. Eu tinha coisa pra caralho. Vou sair correndo pra tentar pegar. Have a nice day, Warren. É, podia ter um atalhozinho, né, cara? Então, eu tava procurando algum atalho, porque eu falei, meu, eu tô muito longe pra não ter atalho. Puta, agora tem esses... fusãozinho aqui. Olha, você viu o slide que eu dei? Será que eu recupero os materiais especiais que eu tinha também? Ah, o problema é que na hora que eu bato, vem outro, ó. Ixi. Não, tô indo embora. Será que pra cá eu não volto pra base? Não, cara, eu vou voltar. Eu quero. Aqui deve ter um atalho pra base, pera aí. Ah, deve ter, cara. Há muito tempo que não tem um atalho aqui. Ou não. É, um minimapa ajudaria aqui, né? Opa, pera. Ah não, aqui tem alguma coisa. Elevador. After the recent events and the continuing threat to Creo security, we are asking all employees to remain vigilant. Please, if you see or hear anything suspicious, report it immediately to your supervisor. Protect yourself, your job, your family. Terrorism is everyone's problem. Porra, mas eu tô longe da base. Ah, pera.
consumíveis. Ah, tá tudo aqui, ó. É, não, são essas gravações aí. Ah, então, e o porra do implante de vanádio? Perdi, né? Regenerador plásmico? Não. Ah, não, tá aqui, ó, eletrocélula de vanádio. Tá aqui. Ai, cara, e aí? Sigo em frente, volto. É, eu vou só que eu vou tentar ir por aqui. Descer. Que é isso? Não, é só uma placa. Não, pode deixar, tô longe demais pra isso. Aqui? Ah, é boa. É, tem um negocinho aqui embaixo. Então, mas ó, eu preciso de... Eu não tenho luz do equipamento. Aí fica foda aqui. É, alguma coisa no chão, só que eu não consigo pegar. Corpo, é. Fazer, já tô fazendo. Corpo de lince, beleza. É, agora ele tem porta trancada. É outro cara. É um outro cara. É, não. Cara, eu vou voltar pra base e vou bolar um corpo pra poder ter luz aqui. Tá longe, mas... Será necessário. Caralho, deu uma travada aqui em mim. Não. Quando ele dá aquele pulso eletromagnético. Ah. Entendi. Fico sem vontade de nada.
Tchau, amigo. Welcome, Warren. Cadê o outro? Morreu? Hello. Corpo. Ah, preciso de mais coisa. Bosta. Não, não é nem isso. Eu tenho. Eu preciso desse. Armação de traje, é. Eu não sei se eu tenho. Não, eu tenho 3 e preciso de 12. E aí, será que eu aumento aqui minha. Tem, tá guardado. Aqui eu vou precisar do, pro traje, eu vou precisar de 1600. Eu tenho 2700, dá pra gastar aqui num nívelzinho. Implante. É, não vai. É. É porque, cara, sem luz tá complicado. Please remember. Safety at work is our highest priority and should be yours. É, vou ter que fazer isso. Vou pegar meus amigos aqui. Será que eles têm corpo aqui? É. Peguei mais um corpo aqui. Peças quebradas. Tenho 3 já. Não, mas não é aquela armação de traje aqui que tem um 3 do lado? Não sei, vamos ver lá. Vou levar. É, vamos levar de volta pra ver se é 2 ou 3. É, acho que são 2 peças que equivalem a. Que são equivalentes a. A 3 negócio lá. É, eu tinha 6. Não, agora eu tenho 9 já. Ah, deve ser isso mesmo. Please remember, safety at work is our highest priority and should be yours. Ah, não, mas eu acionei um negócio lá que.
Não, é porque eu acionei um negócio que recupera. Agora deve ter fechado a balada. Eu vou conseguir fazer minha armadura. Ah, porque eu quero só fazer armadura. Tô cansado desses caras. Do you require assistance, Warren? Yes, I require assistance. Yes, agora dá pra bolar, ó. De lince, é isso aí. Faltaria. Vamos ver, peraí. Braços. É, mas ó, eu preciso pegar mais dois. É. Tá, vamos lá pra montar a armadura inteira. Vai que dá conquista. É, cara, você vê claramente que eu sou uma pessoa. Eu sou um cara estilo hack and slash, né? É braço esquerdo, né? Que eu preciso. Ah, vem aqui então, ó. Dá pra... Olha, essas finalizações aqui nem a Kill Cam do Sniper Elite, né? Puta, cara, é pior que se a gente tivesse feito. Você gastou 100 conto no Sniper Elite e agora você tem o jogo digital, né, cara? Ah, põe pra vender. Ah, agora. Operador. Consegui um equipamento completo do conjunto operador. Ó. Bom, agora eu tô Robocop. Come back anytime. Nossa, acabei de tomar uma desses robôs idiota, cara. Tive que gastar um negócio inteiro de energia. Olé! Luz de equipamento acesas. Já aumentou a acoplagem única nível 6. Sucata. Eu tô sem. Tô com zero de vida, cara. Ah, vou te falar que essa luz não melhora muita coisa, não. Ah, não, melhora sim. Ah, aquele M.
USB, mano, maldito. É, fala da luz. É, ó, ó. Tá vendo? Ligado, desligado. Ligado. Não, não. Finalizei já, caraca. Cadê o nosso outro amigo aqui? Tinha outro cara aqui, não tinha? Ah. Então, aqui é meu amigo ácido. Ah. Não, dá pra eu subir aqui, ó. Não dá, ó. Isso aqui tem cara de ser tão bom, viu? Tem alguma coisa ótima aqui embaixo. É que eu teria que estar cheio. É, teria que estar cheio de vida, pá. É. Oi? Ah, não sei. Tô voltando pra base. É, vou ter que voltar porque eu tô com zero de vida, meu. Não vai dar pra enfrentar os caras sem vida. Do you require assistance, Warren? Sim. Tá tudo cheio. Do quê? É. Ah, acho que eu ainda tô com a melhor arma, apesar de tudo. Corpo. Braço, braço, arma. É. Aonde? Então, posso aprimorar ela, mas falta. Oh, falta dinheiro. Puta que besteira. Look out for your fellow workers. Ah, mas é dois. É, exatamente, esses dois carinha aqui já era. É, deu 90, eu preciso de uns 600. Não, tudo bem, a gente. Ah, vou sair fora desses caras, são muito chatos. Okay. Que vacilo.
Quando eu pego ele aparece, mas eu tenho 374. Eu preciso de uns 600. Tentar subir aqui lá naqueles caras. O que eu preciso fazer é tentar atrair esse cara aqui sem quebrar a porta que libera o outro lá. Ah, é porque ele... Coisa legal, pilha de sucata. Regenerador plásmico. Ah, é só essa porra aqui que esses dois não dava nada. Ah, eu vou voltar pra base pra aumentar minha arma, cara. Porque... Oi? Ah não, base tá pertinho. Não. Ah, então, mas. Mas eu acho que aquele caminho lá é grande, cara. Hello. Aprimorar a arma aqui. Ó, minha arma vai de 33 pra 46 de dano, cara. O quê? Qual? Ah, velocidade. É. Mas eu não... É não, mas não, ó. Velocidade. Médio. Mas eu tô... Eu não tenho dinheiro pra fazer isso aqui. Preciso pegar mais ligas de tungsteno. Take care. Agora o bicho nem consegue. Então vou te mostrar se elas vão conseguir dar pulso aqui. Tempo. Oh, por que que não? Não. Eu devia ter pego. Ah, eu vi, mas tô macho agora.
ali em cima aqui não dava pra eu passar ainda, né? Tem que descer aqui, né? Tô ligado, vou pular fora daqui. Liga de tungstênio. Isso aqui daria pra eu já aprimorar a arma mais leve, né, que você sugeriu. Ah, oh, tem sucata pra caralho. Ah, acho que eu não peguei. Ah, esqueci de pôr. Ela tá caída no chão ali, eu acho. Não, não tá. Mas consumir componentes aqui, ó. É a liga de tungstênio 9. Já daria. Eu quero ver, dar uma exploradinha um pouquinho maior aqui. Opa, tá aberta a porta. Lembra que essa porta tava fechada? Peguei já, não peguei? Porra, tô com umas pilhas de sucata violenta, cara. Será que é meu elevadorzinho pra chegar lá onde eu quero? Sério? Linha de montagem principal, é exatamente, tô aqui, ó. Caralho! Peça legal, hein? Ó, ó, tá ali embaixo, ó. E ali embaixo em algum lugar. Não sei, calma, tô tentando me localizar. Mas é aqui nessa fábrica aqui, ó. Ali, ó. Não é? É. Ele tá lá. É, eu vi. Opa, lógico que vi. Então, mas acho que eu achei um atalho aqui, ó. Elevador desbloqueado. Amplificador de agressividade. Então, eu até acho que eu consigo pular e cair lá, mas eu tenho medo de cair e não voltar. Ah, olha onde eu cheguei! Na base. Tô na base. Agora entendi a volta que eu dei. Ah, peraí, não, eu tenho mais coisa em inventário aqui, ó, peraí, ó. Inventário, consumíveis.
Ó, eu até poderia aprimorar essas armas mais rápidas aqui, ó. Ah, mas será? Ah, mas cara, eu não... É, tem bem menos, eu não tô... É, quero ver se tem alguma outra coisa. Ah. Ah, dá pra trocar os implantes aqui, ó. Pera aí, esse aqui é vida. Barra de vida do inimigo, aumenta a vida máxima, retarda a perda de energia. Amplificador de agressividade. Restaura a vida ao realizar finalizações. Nossa, isso é muito bom. É, aumenta. É, vamos subir aqui pra ver se eu consigo. Tô no 22 já. Daqui a pouco libera mais um. Ah, oi? É. O que é isso? Consumível de potência. Esse eu já tenho. Injetável que recupera a vida. Ah, eu posso colocar mais do mesmo tipo. Ó, por exemplo, eu tenho dois que aumentam vida máxima. Dois implantes que aumentam vida máxima. São dois iguais, tá vendo? Esses dois aqui. Esses aqui também são dois iguais. Então, por exemplo, esse aqui, ó, eu posso colocar esse que recupera minha vida inteira, que é melhor. Ah, agora ficou bom. Pô, cara. Ah, deixa eu ver rapidinho, só ver se minha mulher mandou uma mensagem que uma amiga nossa tá com o pai no hospital, cara, e ele tá mal. É, e minha mulher saiu, foi lá ver a amiga. E, meu, é aniversário da menina hoje, cara. É, não, a menina tava fazendo mestrado fora. O pai teve um câncer aí bem complicado. E ela voltou faz, sei lá, uns 2-3 dias. E o aniversário dela é hoje, cara. Tipo, bem foda isso. Ele. Ó, tá vendo? Agora eu tenho 6 de vida lá pra recuperar. Agora, como eu faço pra cair lá no negócio que eu quero? Será que se eu correr aqui? Não. Eu pulo na parede só. Ah, pera aí, mas tem um cara lá. Se tem um cara lá, eu já enfrentei ele. Posso tentar. É, não deu. Nossa, para, gente. É, eu tentei pular lá e não consegui. Happy to help. Eu gostei da arma desse Bubble Bee aí, cara. Ó. Esse braço direito dele. Só que eu tô matando ele. Baixar a latência no Xbox não dá. No X1 não dá. Ô, droga. Ah, peraí, agora eu tenho.
Agora eu tenho vida pra caramba. Eu posso passar no ácido. Não, tô descendo pro ácido. Você sabe que eu adoro me fuder lá embaixo, né? Os caras é sensacional, cara. Ah, eu tentei entrar no ácido, não deu. Happy to help. É, não, já era, desisti do ácido já. Perdi mil de sucata nessa brincadeira. Ah. Eu queria tanto pegar a arma dele, cara. O braço esquerdo, cara. É então. Cadê? Não aparece pra pegar, cara. Voltando para onde eu tava. Não, não. Cansei do aço. Quero tentar dar a volta aqui por cima. Não, desisti do aço. Então, porque aqui é uma porta que eu abri, né? Então, tô voltando pro caminho que eu tava daqui. Opa, tem uma escada aqui. Não, não tem. É. Essa porta tava fechada, lembra? Por isso que eu não achei o caminho de volta aqui. Sei. Aqui eu já peguei, né? Oi? Então, o caminho aqui por baixo agora. É, não, aqui não é ácido não, relaxa.
agora só joga a porcaria pra direita. Ali embaixo tem porta. Ali tem um negócio que tem que pegar. I have to say I'm not comfortable with this. Not comfortable at all. We've had multiple accidents in this sector. We have to shut it down. Take it to pieces bit by bit. Now I know what you're gonna say, but we've been lucky. We've been able to sweep the previous incidents under the rug. We can't keep relying on luck. I know nobody cares about the grunts down here. But God knows they will care if the media gets hold of it. Or worse, the oversight committee. Aqui desce escada. Elevadorzinho. Não, tô descendo aqui pro porão. Não. Opa. Ah, já. Come into possession of evidence that links Ed Nakana, employee number 776910, to the homicides associated with the individual known as the Liberator. Clearance All indications could not point be confirmed. To the fact that he has deliberately tampered with his neural implant, including disabling its GPS function. Therefore, Creonet cannot ascertain his whereabouts. While he's at large, he is a serious threat to staff and Creo's image. If this were to get out, we need to take care of this quickly and quietly. Tem essa escada aqui para subir.